Olá, meus amores! Tiveram saudades minhas? Hoje vamos... Onde é que nós vamos? Vamos a isto. Ver estas cascatas. E vamos andar 1 hora. E viemos a turistas. A Joana, perdida na tribo. Já não está a aguentar a pressão. Olha para mim, olha isso. Vamos lá para respirar já. Para! Minha para lá essa mochila. Não é toda vermelha. Não estou? Ah, Diogo, para. Mas que eu não percebo. Eu estou a ver a luzinha. Então anda lá só. Oh, Diogo. Eu não sei o que faço. Eu não estou a brincar. Um trilho tem que dar a volta. Mas então como é que vai ver outro caminho já? Diogo, é um trilho. Tem que dar, há um ponto de entrada e um ponto de saída. Mas tem que descer, o pior é descer, não é subir. Não é nada, não, anda lá, por amor de Deus. Sobe. Nós demoramos 1h30 a subir. Vamos 1h30 aqui a subir. Nós começamos às 11, é 12h30. E pronto.
Nem meia, duas. Às 2 horas sobe. Chove nada, anda lá, Joana, sobe mais um bocado. Não quero. Anda lá. Não. Não. Joana, oh, está-me mesmo, eu juro, está-me mesmo a Por chegar. isso mesmo. Oh, os outros já vieram. Tem que poupar calorias para descer energia. Anda, Joana. Sobe. Sobe. Falta pouco. Não, não vais ao Mac. Não, mas não vais ir ao Mac. Por que não? Então acabamos de queimar as calorias. Joana, quase a 100 metros de chegar ao final e não quer vir para cima. Anda lá, Joana. Já está o quê? Tu ainda não subiste? Não vou subir mais. Anda lá, Joana. Tu estás a subir aos poucos, estás a demorar mais tempo. Anda lá. Olha, eu quero descer. Eu quero sempre descer. Vai descer. Uma crise. Anda lá, Joana. Vamos deixar triste.